entrega das medalhas categoria sub-13 do Lion de Poção. Esse é o Lidio. Depois o Lidio vai dar uma grande palestra nesse campeonato, nesse torneio, para a consagração. Ei, tu falou na cama aqui. É quem tá com a camisa aí, ó. Ô, Mico, cadê a camisa? Tá botando ele aqui mesmo.